Meus amigos, o Árdio Gusmão, 72 anos de idade, e sempre dizendo a vocês o seguinte: temos que criar alguma coisa para deixar passar essa pandemia. Hoje, dia 13 de junho de 2020, dia de Santo Antônio. Como eu estou no mato junto com minha família, num lugarzinho onde eu caminho, onde eu faço, resolvi fazer uma fogueira. Então estou aqui, ó, e vou catar madeira daqui, vou fazer uma fogueira. Vou fazer uma fogueira e vou botar a bandeirinha ali. Para que, com minha família, só nós, vamos fazer uma festinha junina em família. Depois de muito tempo, olha a nossa fogueirinha pronta. Mais tarde, a gente vai tacar fogo nela e fazer a nossa festinha junina. Eu, minha esposa, botamos aqui a bandeirinha. Aqui, ó. Já tacamos fogo aqui na nossa fogueirinha. E tá ali. Tá a nossa festa junina preparada. As crianças já estão começando a brincar, tá a festa junina preparada. É assim que a gente vai tentando passar essa quarentena. Ontem nós curtimos o dia de Santo Antônio fazendo a festinha junina com a família. Como eu digo sempre, nós da terceira idade temos que procurar fazer algo para passar essa quarentena. E nós vamos conseguir sair dela. Não esqueçam, usem máscaras, lavem bem as mãos, façam a higiene necessária. Um abraço a todos.